E seis pessoas foram presas hoje em Araçatuba, suspeitas de integrar uma quadrilha que furtava peças de caminhão. O material apreendido está avaliado em quase R$ 500 mil. A Polícia Civil, em parceria com a Polícia Militar, encontrou em dois veículos desses suspeitos ferramentas personalizadas com o objetivo de furtar peças importantes no funcionamento desses veículos, além das próprias peças avaliadas em quase R$ 500 mil. Segundo as investigações, essa quadrilha esperava um momento oportuno onde os motoristas dormiam ao encostarem o caminhão em um posto ou na rodovia, para começar o furto. A polícia prendeu essas seis pessoas, elas foram trazidas para a DIG aqui em Araçatuba, onde deve passar por uma audiência de custódia. Se forem condenados por roubo qualificado e associação criminosa, podem pegar até 12 anos de prisão.